Essa é uma paródia baseada na obra de Akira Toriyama! Você veio do espaço? Eu vim do espaço. Eu vim do espaço? Provavelmente. Cadê meu irmão? Eu não sei. Então você é inútil pra mim. Eu tenho filho. Eu não sei me socializar. Ele é adorável. Estou procurando meu irmão. Eu sou seu irmão? Sim. Vou levar seu filho. Não vai não. Ah, levou meu filho. Eu vou te ajudar. Mas a gente é inimigo. Ninguém viu Dragon Ball, vamos. Ei, você não é Yoshi? Sim, isso mesmo. Devolva meu filho. Ai, que nojo. Piccolo acaba com ele. Double kill. Eu tô mortinho. Ah não, Goku morreu. Ei, Nappa, vamos até. Show. Ah não, mas Saiyajins. Vou levar o Gohan. Oi, otários, eu vou treinar vocês. Eu sou um estuprador. Por favor, não tenha medo de mim. Desvie! Quem é você? Eu sou o Sr. Kaio, e agora que você sabe quem é o Kaioken que tamo, vai se fuder e me deixa em paz, seu otário. Que se dane, vamos lutar com os Saiyajins. Ah não, os Saiyajins. Oi. Nappa, pegue-os. Eu sou Hilário, e você vai rir de tudo que eu disser. Tenshinhan, vai lá. Eu sou o único personagem sério aqui. Ah não, todo mundo morreu. Esse daí foi o meu ataque, Hilário. Oi, eu sou o Goku. O Goku chegou. Mais de 8 mil. Medita por quê? Porque eu sou macaco. Caiu o quê? Droga, não sou mais um macaco. Droga, um pirralho é um macaco. Disco destruidor. Que Não. Eu vou cair fora. E nunca mais ouvimos de novo. Ele vai me ver no próximo episódio. E eu sou o fantasma. Ou será que não? Isso aí tem quantos inscritos? Se inscreva no canal, certo?